O presidente Lula chegou há pouco em Portugal para relançar as relações do Brasil com a Europa e a União Europeia. É a sexta viagem internacional neste terceiro mandato, que tem como prioridade a política externa. E nós vamos a Lisboa. Gabriela Noronha, que traz todas as informações ao vivo, está por lá. Oi, Gabriela, bom dia para você, ou é boa tarde, não sei. Como é que estão aí? O presidente pousou e foi direto para o hotel, é isso? Olá, Roberto. Pode ser bom dia ou boa tarde, né? Já que aqui em Portugal são 4 horas à frente do Brasil, né? Então, já são meio-dia aqui. E olha, o avião presidencial partiu ontem à noite de Brasília e já chegou, sim, aqui a Portugal. O avião chegou por volta das 10h40 da manhã. O presidente Lula veio acompanhado aí de 8 ministros, entre eles o ministro da Educação, Camilo Santana, o ministro da Defesa, José Múcio, e também a ministra da Saúde, Nísia Trindade. Agora, a comitiva brasileira e o presidente estão aqui no hotel e para hoje não há compromissos oficiais na agenda. Então, essa agenda começa amanhã, logo pela manhã, o presidente Lula será recebido pelo presidente de Portugal, Marcelo Rebelo, e depois almoça com o primeiro-ministro aqui português, António Costa. Em seguida, olha, o presidente Lula vai participar da 13ª Cúpula Brasil-Portugal. Esse evento aí tem 7 anos, né? Não acontece há 7 anos. Então, na segunda-feira, também já tem uma agenda aí, a comitiva brasileira vai para a região do Porto, onde participa do Fórum de Negócios Portugal-Brasil. Lembrando que essa é a primeira viagem oficial do presidente Lula para a Europa neste terceiro mandato. E depois de Portugal, na terça-feira, o presidente vai para a uma reportagem com mais informações sobre essa visita aqui a Portugal. Vamos assistir. Reconstruir pontes com a Europa por meio de Portugal. Esse é o principal objetivo do presidente Luiz Inácio Lula da Silva nesta visita, segundo o Itamaraty. Essa visita do presidente Lula e de sua comitiva, ela está inserida neste contexto de relançamento das relações do Brasil com a Europa e com a União Europeia em particular. O presidente Lula será recebido pelo presidente português Marcelo Rebelo e por António Costa, primeiro-ministro de Portugal. Nessas conversas estão previstas assinaturas de alguns acordos, como o reconhecimento mútuo de currículos escolares da educação básica, que vai até o ensino médio, e da carteira de motorista. Essas medidas vão beneficiar tanto os portugueses que vivem no Brasil, quanto os milhares de brasileiros que vivem aqui. Esta brasileira, nascida em Fortaleza, no Ceará, está há 4 anos em Lisboa. Segundo ela, os novos acordos vão melhorar ainda mais a vida dos imigrantes. É uma medida boa. Eu acho que é assim, quando você chega aqui, você anula muito o que você era lá. Eu acho que há uma anulação no início. Só que depois você vai conquistando esse espaço com pessoas, locais, tudo que você vai frequentando, você vai agariando, entendeu? Então, eu acho que isso é com o tempo. O número de brasileiros que residem legalmente em Portugal já passa de 250 mil, mas a relação entre os dois países ultrapassa os laços históricos e culturais. Brasil e Portugal possuem ampla relação comercial. No ano passado, as transações entre os dois países passaram dos 5 bilhões de dólares, um aumento de 50% em relação a 2021. Entre os destaques estão a venda de soja e milho para Portugal e, mais recentemente, o aumento na exportação de combustíveis pelo Brasil. Talvez seja o país com o qual o Brasil mantém relações assim muito mais fáceis por conta desse idioma comum. Então, é fácil para os brasileiros migrarem para lá ou portugueses virem para cá. Então, isso acabou gerando uma onda migratória muito grande entre os dois países, né? Investimentos também de empresas portuguesas aqui no Brasil, né? E também, às vezes, muito mais fácil também empresas brasileiras irem para Portugal.